favor. Galera, é o seguinte, eu acho que a gente tem que permanecer aqui o tempo que for necessário, até que a reitoria aceite receber, aceite negociar as pautas que nós tiramos na Assembleia de hoje, certo? Eu acho, nós temos que deixar isso aqui bem claro, mas nós vamos permanecer aqui até que a reitoria tenha nossas pautas, certo? Depois, feita essa negociação, então a gente discute se a negociação que for feita corresponde às nossas expectativas ou não. Mas, por enquanto, a gente mantém a nossa pauta que foi tirada na Assembleia e mantém aqui até a aula de televisão com a gente. Acho que mantém o calendário que a gente tirou, não se importa de que vir contra o calendário que a gente tirou. Isso quer dizer que no domingo, vai manter ato, vamos parar o vestibular no domingo. Vamos ficar aqui até a hora. Vamos ficar aqui até depois se for necessário. Vamos garantir isso, porrada certa. Putz. Eu milito aqui na UERJ há 5 anos, né? E eu não imaginei que isso fosse acontecer, esse lance da ocupação. Achei assim que foi um negócio que superou a expectativa de quem milita aqui há muito tempo. Foi um negócio que aconteceu e que deu um gás forte, sabe? Voltou a dar esperança, voltou a dar vontade, a dar garra na galera, porque, enfim, foi um momento em que a universidade já se encontrava em crise há muito tempo e que a galera acordou, que já era para ter acordado antes, nem por isso esse momento está sendo aquém o que deveria ser, né? Está sendo um momento muito forte, um momento que está gerando muita repercussão, um momento, enfim, uma reação à altura da crise que a universidade passa nessa ocupação. Fora o processo pedagógico que essa ocupação representa, né? Como qualquer outra ocupação, porque é um momento em que as pessoas optam não por se juntar num horário do seu dia e fazer uma passeata, fazer uma panfletagem, um ato aqui ou lá. Elas optam em se unir de fato e passar a ter uma convivência, quer dizer, uma vida em comunidade, um momento de produção, um momento de reflexão, um momento de troca muito intenso, ao mesmo tempo da ação direta, ao mesmo tempo da formação, quer dizer, um crescendo com o outro, um trocando com o outro, um conhecendo melhor a pauta que o outro propôs e, portanto, conhecendo melhor a universidade, os dramas e as contradições da universidade. E isso tem sido muito, muito interessante. A universidade estava precisando disso. O movimento estudantil, então, nem se fala. A gente vai continuar a ocupação ou a gente vai parar a ocupação? Com a galera do vestibular que vai estar aqui no domingo, tentar focar que eles não são nossos inimigos, que a gente está lutando por uma universidade que é nossa, que é deles, é da sociedade. E outra coisa, galera, a gente tentar um diálogo também com a sociedade como um todo, através da mídia e etc. E aí, galera, o maior desafio, além da gente passar a noite de hoje aqui na ocupação sem ser retirado, é a gente garantir a ocupação viva e cheia desse jeito no final de semana. Então, para concluir, propostas aqui para a gente tentar ser bem propositivo. É o seguinte, garantir a ocupação cultural também da reitoria. A gente ter palestra com os professores que apoiam a ocupação, ter show de bandas aqui, a gente garantir MCs, garantir a galera de arte aqui. Vamos ocupar a reitoria de verdade, galera! Foi uma experiência muito emocionante. Eu fiquei muito emocionada com a volta, o recomeço do movimento estudantil aqui na UERJ. Eu acho que uma questão muito legal de ser colocada é a convivência, que é muito difícil você conviver, você dividir tarefas, você estar presente com diversas pessoas sempre, brigar, discutir politicamente, acordar, dormir, cantar, conversar, tudo junto. É uma experiência muito legal de você entender o outro, você entender e aceitar as diferenças, até porque todo mundo está aqui num objetivo comum, né? Assim eu espero. A gente estava até conversando sobre isso, que só pode ter gente boa aqui, todo mundo querendo construir uma coisa muito legal, por mais que os processos se deem de forma diferente, de que o meio para o nosso fim pode ser diferente de acordo com os segmentos políticos, com os movimentos que aqui estão sendo representados. Mas a finalidade é a mesma, isso é muito bacana, assim. Também se relaciona ao prédio dos alunos, que antes era um espaço onde a gente tocava várias atividades. Acho que aqui dali a gente tem que conquistar de volta pra gente. É muito bom estar aqui dentro, mas a gente tem que ter um espaço físico ali pra gente estar tocando atividade cultural, atividade política. tá dentro das favelas, até porque a nossa linguagem é de favelado. Não adianta chegar lá dentro da favela falando bonito, o camarada não vai me entender. Eu só sinto inspiração, nunca escrevi uma frase romântica na minha vida, né? Porque na hora de eu escrever música, é só a revolta que sai. Passei assim na porta da Universidade de Brasília, tinha um tumulto muito grande, muita gente, de estudantes lá, e eu não sabia o que estava acontecendo, estava saindo, estava indo pro Guará, passando do aeroporto pro Guará, passei naquele problema lá. E tinha um garoto que estava com uma faixa bem grande assim, segurando ele e um amigo. Bobina é melhor que o reitor. E eu naquele momento ali, fiquei sabendo o que estava acontecendo sem ir lá, sem ninguém me falar nada, por uma frase. O brasileiro é muito criativo na hora de protestar. Na ditadura militar, os primeiros a serem perseguidos foram os músicos, depois vieram as peças, depois vieram os livros, porque a música causa medo. Você consegue se comunicar à distância. Tem que se comunicar. Qual é a música do Afro-reggae? Os caras saíram do ano na chacina. Como é que eles se comunicaram? Porque o funk não está falando nada. O funk não tem uma fundação. O funk até hoje não ajudou a favela, não retribuiu para a favela o que a favela fez ele ser. Só que é o seguinte, respeitem o funk. Deixem ele viver, deixa ele passar. Ele quer tá invadindo, deixa ele. Parar por quê? Seja ele na putaria ou não. Na rua, no carro importado, né? Aí passa um garoto, olha a laranja, ele abaixa o vidro, moleque, vem cá, grita de novo aí, moleque, olha a laranja, entra aqui, vamos pro estúdio. O moleque entrou lá, olha a laranja, olha a laranja, olha a laranja, olha a laranja. Aí eu tô rindo pra caramba, aí o outro chegou lá, aí ele vai e pega outro garoto, e manda gritar o limão, ele só trocou a fruta. E a gente vai ser obrigado a ouvir agora o óleo limão, que é a grande sensação. Pô, pelo amor de Deus, existem outras maneiras de você fazer com que as coisas cheguem até as pessoas. Existe mídia alternativa, existe veículo alternativo, existem maneiras da gente poder chegar através das pessoas que não seja esse mercado maluco que está aí, o qual eu jamais irei me render. Essas questões todas que a gente quer discutir, né? Quer que a galera da faculdade vá para dentro da favela, debater com a galera que tem garotada, maluco, tem garotada na favela, a fim de, sabe, a fim de estar debatendo, mas tá no pico do movimento também, sedenta mesmo, tem a garotada sedenta, entende? Desse processo de união. Eu quero aqui, reitor, nesse momento solene, assumir um compromisso com o senhor e com a comunidade da UERJ. Eu oficialmente assumo o compromisso de recuperar essa universidade. Nenhum centavo do orçamento aprovado pela Assembleia Legislativa será cortado da Universidade Estadual do Rio de Janeiro. Depois vocês podem me cobrar, vocês podem me cobrar, vocês podem me cobrar. Aqui, ó, o livro fechado sobre os direitos humanos, ó, nunca leu. Direitos humanos, nunca leu, o que é isso? Daqui pariu, vai lá. Aí vai mandar um 6. Brincadeira, hein? Não, manda um. 3 contra 2, calma, eu só tô... Sem dúvida nenhuma, assim, precisava de uma ocupação de reitoria, precisava a rapaziada se unir, passar por cima de qualquer legalismo, passar por cima de qualquer protocolo, vir aqui e paralisar a universidade através de um movimento de ocupação, através de um movimento de crescimento comunitário, de um movimento que para a porra toda e fala, não, agora não vai mais funcionar, porque a gente tem debates a fazer, tem uma dívida histórica da institucionalidade dessa universidade com a comunidade, né? São pessoas, são seres humanos que estão sofrendo, estão passando por dificuldades, né? São absurdos que vem acontecendo na universidade e esse déficit precisa ser sanado agora, para ontem, né? Então, essa ocupação está sendo providencial. Deixa mais feliz no momento é saber que, apesar dos pesares, todos estamos aqui ainda lutando, sofrendo bastante, dormindo no chão duro, mas estamos aqui coletivo apesar de todas as dificuldades. Tem a galera da mobilização, a galera da estrutura que não para um segundo, o pessoal da segurança que se reveza entre noites mal dormidas e muita tensão, né? O pessoal da negociação que está sempre sob tensão, querendo fazer o melhor, e as assembleias que são o ápice dos nossos encontros aqui, das nossas deliberações. É perigoso, hein? É perigoso. Dá a dica aí, Pablo. acho que ele vai matar os anarquistas. Eu sou Viviane, sou da Comissão de Comunicação daqui da Ocupação. E eu queria tranquilizar a galera aí que fiquem tranquilos, primeiro participar da ocupação, que em nenhum momento a gente está sendo vândalo ou depredando o patrimônio público. Tanto é que no primeiro momento a gente da ocupação, chamamos a segurança, fizemos um inventário de toda a documentação que estava aqui, de todo o material. Então assim, se estão veiculando, que aqui a gente quebrou porta, quebrou mesa, mentira, pichou, isso é mentira. Depois, se você quiser, vai acompanhar as imagens, que não tem nada disso. O que está pintado, efetivamente, são os vidros que estão pintados de taguache, que um veja pode deslimpar perfeitamente. Nenhuma porta, nenhuma parede está sendo pichada ou nada disso. Até porque a gente entende que isso aqui é a nossa universidade. A gente tem feito patrimônio público. Até por isso que a gente está na luta. Valeu? Valeu. Tá aqui, valeu. Vai lá. Não, cara, passando de uma forma geral, já é. Acho que por si só já é uma vitória nossa, né, cara? Por conta de tanto de aproximar as pessoas, né? De aproximar pessoas da FEDEF, do Maracanã e do DFFB. E por conta da gente aqui, enquanto organização, né? Como que a gente vai sobreviver na ocupação, a gente acaba por desenvolver estratégias de convivência que acho que extrapolam muito essa ideia macro que a gente tem da política, às vezes, de que ela opera de cima para baixo. Acho que aqui a gente... Por isso que eu escolho muito a comissão de estrutura, sempre para trabalhar, porque ele sente na pele como é que está o clima, sabe? Como é que está o clima da ocupação, como é que as pessoas estão se relacionando, estão se tratando. Se aquilo que está sendo discursado na Assembleia, né, ou está operando só na base do discurso, ou se de fato está constituindo uma prática cotidiana. Caveirão, eu quero meu dinheiro pra saúde e educação. Eu quero Caveirão, eu quero meu dinheiro pra saúde e educação. começar a se questionar a partir disso. Por que a gente está aqui? Será que aquele movimento que a galera, que foi espontâneo, né? Que é uma coisa já um pouco complicada, a galera descer gritando, exigindo. Será que vai ser agora calado por pequenos acordos jurídicos entre reitoria e um grupo, outro grupo? Ou será que a gente vai continuar dialogando politicamente com a nossa necessidade? E será que alguns acordos vão fazer com que a gente desocupe isso aqui e saia de cabeça baixa? Tá, então galera, vou ser bem rápido, só queria dar um parabéns meu para todo mundo, porque eu acho que uma coisa que a gente conseguiu provar nessa ocupação até agora foi de que uma unido que havia tanto entre a galera que é de partido quanto a galera que não é de partido, de que não é possível haver movimento junto entre os dois tipos de grupos. Eu acho que eu queria dar um parabéns para todo mundo, que acho que todo mundo está reconhecendo, tanto quem é de partido, que a galera que é independente, dá para trabalhar junto, existe forma de organização política e existe principalmente laços e forma de agir junto. E para a galera que é independente, eu digo, eu mesmo, eu vi que dá sim para juntar com a galera de partido, dá sim, que não, a polaridade não é essa. A gente não pode cair no erro de achar que a decisão política, a prova a qual a gente está sendo submetido agora, é uma prova de múltipla escolha, em que a reitoria fez xizinho no que aceitou, não fez xizinho no que não aceitou, e aí a gente decide, de forma matemática, se a gente sai ou se a gente não sai. Acho que a gente precisa fazer uma avaliação política do que está acontecendo aqui, que tem que levar em consideração inúmeros fatores, que precisa entender, né, que tem que levar em consideração correlação de força, tem que levar em consideração grau de mobilização, e tem que entender que a vida pós-ocupação. Né? A gente não está aqui no movimento de ocupação para quando terminar, botar a camisa. Eu fui, né, ir para casa e contar para os amigos. A gente está aqui, né, para iniciar um processo de fortalecimento do movimento. Tá? Talvez, pela conjuntura hoje, ser de grande mobilização, de participação, né, de potência do movimento, a gente não esteja colocando, né, a conjuntura no seu devido lugar, que a reitoria não está tão preocupada com a nossa pauta quanto está preocupada em inviabilizar uma geração que surgiu no movimento estudantil aqui, em criminalizar uma geração que conseguiu ocupar a reitoria, uma reitoria recém-eleita, forte pra caramba do ponto de vista de articulação política, né, do ponto de vista eleitoral mesmo, né? E a gente veio e ocupou essa reitoria, botou ela para negociar, abriu um canal de negociação, conseguiu vitória concreta, conseguiu avanço de negociação e sinalização, né? E o que eles mais querem não é que a gente aceite essa negociação. O que eles mais querem nesse momento é que a gente não aceite, para os processos prosseguirem, para quando eles entrarem aqui depois da ocupação, eles verem os danos que estão acontecendo aqui, entrarem com o processo criminal em cima dos diretores do DCE, entrarem com o processo administrativo, expulsarem a militância daqui. O que a gente tem que fazer é entender que a luta está só começando, a reitoria vai entender essa porra, a gente assina o acordo, conquista aquilo que foi conquistado. Porque aqui a gente está discutindo muito mais do que ocupação. Aqui a gente está discutindo sim, de forma muito clara, que concepção, que movimento estudantil que a gente quer para a UERJ, que movimento estudantil que a gente defende, no que a gente acredita. O que a gente vai dizer para as pessoas que vão voltar aqui no primeiro dia de greve, falando que a ocupação saiu, desocupamos, quando a reitoria falou que nós não poderíamos mais ficar aqui, porque iam acabar as negociações. A negociação começou não por causa da reitoria, a negociação começou apesar da reitoria. A negociação ocupou porque teve mobilização. E é uma verdade dizer que tem duas linhas na negociação. Há muito tempo tem uma linha aqui de aceitar qualquer coisa que a reitoria diz e vir para a Assembleia e falar que é de fora. Há muito tempo já concluí. Disseram aqui que a gente tem que sair porque eu quero respeito e democracia com a minha fala. Disseram aqui que a gente tem que sair porque a partir de amanhã a reitoria não negocia mais. Como se esses 19 dias nós estivéssemos aqui, porque a reitoria deixou e a partir de amanhã ela não deixa mais. Um chamado à responsabilidade, ao bom senso, a não acreditar na reitoria e acreditar mais do que nunca na nossa mobilização e a sua forma superior, que é a sua... Ninguém tava esperando essa porra não, cara. Pô, os caras manipularam a Assembleia do começo ao fim, cara. Não vou sair com o DCE, porque o DCE não me representa. Isso aqui funcionou como massa de manobra e eu não sou acéfala. Demorou? Eu tô me retirando porque o DCE não me representa e o movimento estudantil da UERJ é vendido e é perigo. E a gente tem uma posição muito clara quanto a isso. A gente teve uma reunião da FFP e foi tirado esse discurso não contemplo da FFP, que a gente quer sair daqui com alguma coisa plausível, porque isso está muito no campo das ideias, está muito no campo das palavras. Essa reunião não diz nada pra gente, porque hoje a nossa diretora chegou numa reunião 9 horas da manhã pra gente dizendo o seguinte: olha só, isso que eles estão falando nessa reunião é mentira, porque a gente já tem até a grana para estar começando isso. Ele dispôs documento. Deixa a porta aí. Ele disponibilizou documento mostrando pra gente que isso era uma falácia, que essa minuta era uma falácia. Então não tem por que a gente acreditar nesse documento agora, independente dele estar assinado, ratificado. Ele está marcando simplesmente, sabe o que? O artigo 14, uma reunião pra gente. Então, é muito claro pra gente. A gente não tem nada. Basicamente, né? A gente conseguiu um acordo com a reitoria. Não foi o melhor acordo, na minha opinião, mas foi um acordo muito bom, até pelo momento de luta que a gente tem. Pela conjuntura da UERJ, que sempre foi uma faculdade que teve muita dificuldade de se organizar, lutar por ela mesma, e que hoje em dia está conseguindo ocupar uma reitoria e sair com um acordo da reitoria, né? Aqui está presente o movimento estudantil. Nas ruas, com as graças, quem disse que sumiu. Aqui está presente o movimento estudantil. Nas ruas, nas praças. Então, gente, principalmente... Só tem uma coisa clara na minha mente, o movimento estudantil, cara, acabou. Mas aliás, porque... tira o estudantil, o movimento. Ah, agora está conversando. Tá ligado? Mas eu não sei o que é, entendeu? Eu não sei o que é, mas essa porra tá toda organizada e consegue se gerir. Ela não sabe o que ela é, mas ela sabe se organizar. Com certeza. Tá ligado? É isso, acabou. Fecha essa parada aí pra mim. That's all.